pessoa com os olhos no coração. A medida de amar é amar sem medida, olhar outra pessoa com os olhos do coração. Felicidade, encontramos a felicidade quando nós tornamos um outro alguém feliz. A medida de amar é amar sem medida, olhar outra pessoa com os olhos do coração. A medida de amar é amar sem